assim, ó. Atividade depois? Thank you.
problema pra cá? Problema pra cá? Aqui, ó. Muito tempo como maquinista? Quanto tempo? 32 anos. 32 anos? É. E essa é a sua última viagem no trem? Essa viagem, infelizmente, infelizmente. Emociona? Estou emocionado por estar fazendo esse papel que estou fazendo para mim. Que pena que não se modernizou o trem, né? É. Né? Podia ter modernizado, podia ficar, ter ficado melhor o trem para continuar? Não. Poderia, poderia, mas o progresso vem de diversas maneiras, né? Essa pode ser uma que pode acertar. Tá certo. Que dia é hoje? Gratidão. Hoje é dia da viagem do último. Que dia é hoje? Que dia é hoje? Sábado. 13. Sábado 13. Fica na história, fica na história. Fica na história. É, toca na história, nós estamos lutando com a história agora. E o último colega também? É maquinista também? Não pode falar não? Vem cá, vem cá. Olha aí. Carlos Cunha também, ele. Tá diga. Infelizmente é a última viagem. A gente teve uma vida aqui, 32 anos nós estamos aqui. Criamos nossa família. E infelizmente agora pra gente que foi uma vida pra gente. É, tá acabando pra gente, mas tá iniciando pra muitas outras pessoas que tá chegando aí. Entendeu? O que vão fazer agora? Agora vamos aguardar pra ver o que é que vem por aí. Tá bom. Tá bom. Thank you.